Suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo de dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo não ficará excluído de nosso congresso. E poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir, e todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora. É no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca! Oi, professor Sérgio Branco, tudo bem? Bom dia, você Olá, me ouve? bom dia, tudo ah, bem? Ah, maravilha. Ouvindo super bem, espero que vocês também. Para prestigiar, perfeito. É, a gente já tá aqui, já vendo a sua, o seu compartilhamento de tela, tá ok? Ótimo, tá né? bom. Se eu me ouvi bem, se eu... Se eu... Super se eu, bem. Eu já ouvindo. Ah, então, então perfeito. Então, perfeito, ótimo. Maravilha, então deixa eu dar um bom dia a todos aqui que estão presentes, né? Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. É, quem está online também, bom dia, é, vamos fazer a menção aqui também ao pessoal de Cabo Verde, que veio prestigiar né, a, essa Legal. semana do curso, muito bacana, são todos lindos, amei, vocês vão passear bastante, eu espero também, <laughs> depois do estudo, claro, né, é, então, professor, eu vou lhe apresentar aqui, dando continuidade, à sessão 5, gente, de inteligência artificial, né, Professor Sérgio Branco ele vem com a temática Tema 11, Algoritmos e sistemas de inteligência artificial, proteção por patentes, por direitos autorais ou por segredo de negócio, né? Então acho que a aula vai ser bem significativa. Deixa eu apresentar a formação do professor e a área profissional também que ele atua, né? É, professor Sérgio Branco, professor, tô chamando de professor direto, não é? Mas tudo bem. Pode chamar Coutinho de Sérgio, do... não tem problema. Ser... É, Ótimo. Então, o Sérgio é cofundador e diretor do Instituto de Tecnologia e Sociedade do Rio de Janeiro, ITS Rio, né? É doutor e mestre em Direito Civil pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, UERJ. Especialista em propriedade intelectual pela Pontífica Universidade Católica do Rio, PUC Rio. e também é pós-graduado em cinema, documentário pela FGRI, FGV Rio. Graduado em Direito pela UERJ. Sócio da Renopenteado Penteado Sampaio Advogados, um escritório, né? Na, Exatamente. Na... Perfeito. Sócio da Renault Penteado Sampaio. Se puder explicar um pouquinho também, né, da, da, do como funciona o trabalho no escritório, enfim, fique à vontade. Então, pessoal, eu passo a palavra aqui para o senhor Sérgio, que vai hoje ministrar essa aula para vocês, aqui nesse período da, da, da quase tarde, né, a gente está quase lá. Então, só fique à vontade, professor. Dê mais perguntas. Eu peço só aos alunos que estão online que abram suas câmeras, por gentileza. Importante que a gente veja vocês, né? No momento que vocês estão perguntando, até para receber a resposta também. E aqui, internamente, gente, eu reparei uma coisa, eu estava online assistindo a aula da professora Renata Lisboa, quando tem um comentário interno, a gente não ouve sem o microfone. Então, é importante, se tem uma pergunta, se tem alguma consideração, pega o microfone e fala para quem está lá do outro lado assistir também e ouvir. Né, que fica importante, porque a gente às vezes fica assim, caramba, o que, que falaram? Não sei, não entendi. Então é legal a gente ter essa consciência, pegar o microfone para falar qualquer coisa, pergunta, consideração, qualquer coisa. Tá? Pessoal daí da online também, por favor, abrir as câmeras. Professor, vou chamar de professor até o final da aula. Tudo bem. Como fica à vontade. Como quiser. <laughs> fica à tá vontade, bom. a palavra é sua. Muito obrigado. Agradeço imensamente o convite da, da OMP, né, na, especialmente a Isabela, minha amiga querida, agradeço imensamente a Raquel também, e é um prazer né, estar com, com vocês aqui para falar desse tema tão interessante, tenho certeza que interessa a todo mundo, que é a discussão sobre a proteção de algoritmos e, e sistemas de inteligência artificial. Eu, eu divido minha atuação entre um centro de pesquisa, que é o ITS, né, o Instituto de Tecnologia e Sociedade, e sou sócio na área de tecnologia do, do escritório Renop em de Sampaio, então tenho tentado aí, na minha vida avançar nesses, nesses dois feixes aí, né? de, de, de atuação, de interesse na, na pesquisa. Né? Eu sou professora há muito tempo, é, dei aula na FGV durante muitos anos, hoje dou aula no IBMEC, mas o ITS tem muitas aulas. E é sempre um prazer né, compartilhar é, teorias e dúvidas também com vocês, que eu vou tentar fazer hoje aqui. E também acho muito prazeroso é, poder. Atuar praticamente né, no mercado e, e, e trabalhar concretamente, né, em casos reais, essa é, toda essa temática relacionada à, à propriedade intelectual e a direitos digitais. Gente, qualquer dúvida que vocês tenham, se vocês quiserem me interromper, não tem problema, me interrompam. Né? Eu acho que vocês têm a possibilidade de ligar os microfones, então vocês não, não se sintam constrangidos em, em fazer isso, podem ligar. Eu estou de olho também no chat, então, se alguém quiser fazer algum comentário, alguma pergunta no chat, eu também estou vendo aqui. E se alguma coisa ficar por ser respondida, no finalzinho do encontro, a gente também pode retomar algum tema, alguma observação, algum item, algum tópico que não tenha sido tratado é, ao longo dessa exposição, tá bom? Eu tenho é? até... Só fique à vontade, viu? Pode ficar à vontade. Tá bom, tá bom. Sei que eu tenho mais ou menos até meio-dia e é muita informação, então vamos lá é, tratar de proteção de algoritmos e sistemas de inteligência artificial. Já ressaltando aqui para vocês né, que eu, eu vou lidar com os sistemas de inteligência artificial como se eles fossem ou algoritmos ou programas de computador. Né? Na verdade, esse nosso encontro sobre a proteção por patente, por direito autoral, por segredo de negócio, é um encontro em que se discute... Como é que eu protejo um programa de computador ou um algoritmo, que não é um programa de computador? Então, o sistema de inteligência artificial ou ele é um programa de computador, ou ele é um algoritmo. Tá bom? Por isso que a gente vai falar também de programa de computador aqui durante algum tempo. As criações intelectuais, como vocês já sabem, né, eu acho que algumas das informações que eu vou trazer aqui já são de amplo conhecimento de vocês, mas a gente precisa sempre dar esse passinho atrás para garantir. Que todos estão partindo dos mesmos pressupostos. As criações intelectuais, os bens intelectuais, se dividem de modo geral, muito didático, é, em dois grandes rumos, os direitos, em dois grandes grupos, os direitos autorais e conexos, e a propriedade industrial. Né? Então, esses são os dois grupos principais, é, didaticamente falando, em que nós agrupamos é, os os bens passíveis de proteção por propriedade intelectual. No que diz respeito a direitos autorais, nós temos a proteção da Lei 9610 de 98, que é uma lei que vai acolher os interesses dos autores e dos titulares de direitos conexos, que são os artistas, intérpretes, executantes, produtores fonográficos e as empresas de radiodifusão. Então, nós temos, né, é, quando. A, a, a proposta do nosso encontro é discutir direito autoral, patente ou segredos de negócio. A gente está começando com direito autoral e vendo que a lei de direito autoral protege os autores e os titulares de direitos conexos. É importante a gente começar, né, antes de chegar no algoritmo, que vai ser o último ponto que a gente vai abordar, é importante a gente entender no que consistem essas proteções para que elas estejam suficientemente claras para nós, para que quando nós chegarmos aos algoritmos seja possível selecionar em qual dessas categorias os algoritmos melhor se encaixam. No que diz respeito a programa de computador, é mais fácil. Tá bom? O programa de computador é mais simples a gente fazer essa tomada de decisão. Com relação aos algoritmos, nem tanto. Então, que tipo de obra é protegida por direitos autorais? A gente vai lidar, ao longo do nosso encontro, com essa ideia, esse conceito de obra e de criação, que são coisas distintas, e que, por serem coisas distintas, terão tratamentos distintos. Então, obra não é igual à criação. Isso já vai ficar mais claro para todo mundo daqui a pouquinho, tá bom? Mas obra é um tipo de criação, a obra é um subconjunto, é um subgrupo. Naquela teoria dos conjuntos que a gente via na matemática, né, no colégio, a obra é um subconjunto das criações. Então, toda obra é uma criação, mas nem toda criação é uma obra, e a gente vai ver qual é o impacto disso daqui a pouquinho. Então, que tipo de obra é protegida por direito autoral? Porque no direito autoral não protejo as criações do intelecto, eu protejo obras. E o um fundamento da, da proteção do direito autoral no Brasil e no mundo, né, de modo geral, é a Convenção de Berna, que é um tratado internacional de 1886, revisto ao longo do século XX sete vezes, e que resultou né, a última revisão é dos anos 70. É, resultou na criação da Lei Brasileira de Direitos Autorais. E o, a própria Convenção de Berna foi internalizada no nosso ordenamento jurídico por meio desse decreto de 75. Então, o artigo 1 menciona obras literárias e artísticas. Né? E o artigo 2 da Convenção de Berna menciona os temas das obras literárias e artísticas. Da Brand, Todos. os... Só tirar a câmera daqui da frente, senão eu não consigo ler os slides. Todas as produções do domínio literário, científico e artístico. Então, é, quando a gente fala de direito autoral, e essa é uma noção muito importante para nós compreendermos essa distinção entre direito autoral e propriedade industrial, nós estamos falando de obras de natureza estética. São aquelas né, do domínio literário, do domínio artístico e também do domínio científico, mas do domínio científico apenas nos seus aspectos Estéticos, não a tese em si, não a, não a criação intelectual, e sim a forma como você apresenta essa criação intelectual. Ou seja, é também né, tem a ver com um aspecto estético de, do domínio científico. Então, se você escreve um livro sobre como fazer uma determinada invenção, a invenção em si não é protegida por direito autoral, mas o texto do livro é protegido. É né? um texto do domínio científico, um texto técnico. O texto é protegido, mas não o conteúdo do texto. Essa previsão da Convenção de Berna se transforma na lei brasileira no artigo 7 que diz o seguinte, são obras intelectuais protegidas, obras, né? veja que a lei não fala em criações, a lei fala em obras. São obras intelectuais protegidas, todas as criações de espírito, são criações de espírito que se convertem em obra. Não é qualquer criação. Né? O que vai ser protegido pelo direito oral são as criações do intelecto convertidas em obra, expressas por qualquer meio ou fixadas em qualquer suporte, tangível, né? palpável ou intangível, ou impalpável, conhecido em 98, no momento da criação da lei, ou que venha a ser inventado no futuro. E aí, a esse caput, né? desse caput nós extraímos alguns fundamentos da proteção, como o fato de da necessidade de uma originalidade, porque a lei fala que obras intelectuais protegidas são as criações e criação é algo novo, é algo que você criou, é algo que não existia antes e existe agora. Então, as criações do intelecto que tenham sido expressas. Eu preciso de originalidade e eu preciso expressar essa criação. E aí, ao caput se segue uma lista de dez it de três itens, sendo que o, o o item que nos interessa nesse momento é o item 12, que trata dos programas de computador. Então, programas de computador, voltaremos aos programas de computador daqui a pouco, mas os programas de computador estão expressamente previstos como obras protegidas por direito autoral. Como a gente vai ver daqui a pouquinho, quando falar de programas de computador, é esquisito que programas de computador estejam aqui. É, de fato, estranho eles não parecem adequadamente protegidos por direitos autorais. Mas historicamente essa foi uma escolha feita e agora, inclusive o TRIPS, né, o tratado de 94, que é também um tratado internacional extremamente importante na discussão de propriedade intelectual, o TRIPS também prevê que programas de computador sejam protegidos por direito autoral. Esse mesmo artigo 7, no parágrafo 1, Vai fazer menção a uma lei própria. Então, os programas de computador são objetos de legislação específica, que é a Lei 9609, né? uma lei irmã da Lei de Direitos Autorais. Ambas nascem no mesmo dia, são aprovadas simultaneamente no Congresso, em fevereiro de 98, e elas, por isso, têm números sequenciais: a Lei de Programa de Computador 9609 e a Lei de Direito Autoral 9610. Então, para eu proteger, né, diante da, da, da Convenção de Berna e da própria Lei de Direitos Autorais, quais são as características necessárias para proteger uma obra por direito autoral? Que ela seja uma obra estética, afinal de contas, ela tem que pertencer ao domínio das artes, da, da, da ciência, né, mas no que diz respeito a, ao seu aspecto estético e o, o domínio das letras, tem que ter sido exteriorizada, a gente viu isso lá no artigo 7. Tem que ter um mínimo de originalidade, a gente viu isso tá no artigo 7, e tem que estar dentro do prazo de proteção, porque as obras protegidas por direitos autorais ingressam em domínio público. Aliás, as obras protegidas pela propriedade intelectual ingressam em domínio público, à exceção das marcas. Né? E, e todos, os, todos os signos distintivos: né? as marcas, os nomes de domínio, as indicações geográficas. Mas se não for um signo distintivo, não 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 conta com esse privilégio né? de uma. Proteção que pode se estender, se prolatar no tempo indefinidamente. Todos os outros bens, os desejos industriais, as patentes, o direito autoral, né? os programas de computador são protegidos por direito autoral, mas tem lei específica, tudo isso entra em domínio público. A lista do artigo 7 não é exaustiva. Então, nós vamos encontrar coisas que não estão ali, mas que podem ser protegidas por direitos autorais. Por exemplo, performances. Né? As performances. É, como a Marina Abramovic fazendo o artista está presente, né? em que ela fica sentada no museu durante oito horas, imóvel, olhando para a pessoa à frente dela, é só uma performance. Não está lá, mas é protegida por direito autoral. Personagens também é um item que não está lá, mas são protegidos por direitos autorais. Sherlock Holmes é um personagem que está em domínio público, né? já se esgotou o prazo de proteção, mas no Brasil, mas mesmo assim é, onde ele ainda está protegido em alguma medida, como nos Estados Unidos, surgiram questionamentos, como o, o filme da Netflix chamado Enola Holmes, em que se discutia se o personagem Sherlock Holmes poderia ou não ser utilizado do jeito que era utilizado, com as características que, era, que eram apresentadas, por conta de uma ainda alguma proteção que ele contava nos Estados Unidos, no Brasil não mais. Então. Aqui nem né, a notícia de o, o, o processo foi arquivado, mas a notícia de que houve uma ação judicial relacionada à proteção de um personagem. Então, personagens também não estão na lista, mas também podem ser protegidos. E aí, a pergunta que vem é se algoritmos poderiam então configurar na lista? Será que programas de computador nós já sabemos que podem estar na lista? Porque estão na lista, expressamente. Então, com relação a programas de computador, eu não tenho a menor dúvida de que eles são protegidos por direitos autorais. A dúvida que se põe é se algoritmos são protegidos por direitos autorais. Gente, nós vamos ver daqui a pouco né, o que são algoritmos e, que, e do que nós tratamos quando nós falamos de algoritmos. Mas algoritmos não são o programa de computador. Eles são um passo a passo anterior ao programa de computador para que o programador né, que vai programar o programa possa chegar ao resultado desejado. Então o algoritmo antecede ao programa antecede o programa de computador né? o, o algoritmo é esse conjunto de ações que será identificado o algoritmo a gente vai ver quando falar de algoritmo né? o, o algoritmo é o passo a passo para fazer alguma coisa. Então nós, quando estamos na nossa vida cotidiana, nós estamos atuando por meio de algoritmos o tempo inteiro. Por exemplo, qual é o algoritmo para entrar em casa? Você chegou do trabalho? O algoritmo de entrar em casa é pegar a chave, colocar a chave na fechadura, girar a chave, empurrar a maçaneta,, né? Se houver mas empurrar a maçaneta, empurrar a porta para frente, entrar em casa, fechar a porta, fechar a fechadura. Esse é o algoritmo para entrar. É uma sequência, é um conjunto de ações, é uma sequência de dados, de informações para se chegar a um resultado esperado. Você está vendo um canal de televisão e quer trocar de canal. Qual é o algoritmo para fazer isso? Pegar o controle remoto, digitar o número do canal e apertar Ok, né? apertar a, a tecla necessária, que cada controle remoto vai, vai funcionar de um jeito. Mas o algoritmo é esse: é pegar o controle e apertar o botão que leve você ao canal desejado. Né? É, isso é um algoritmo. Veremos isso depois, daqui a pouquinho, né, quando tratarmos especificamente de, de algoritmos. Mas o que, que são, então, esses algoritmos? Será que eu consigo é, protegê-los por direitos autorais? O artigo 8 da lei. Trata do que não é protegido por direito autoral. Então, dentre os itens que nos interessam, estão os dois primeiros. As ideias não são protegidas por direitos autorais. E muitos autores vão dizer que algoritmos são ideias. É um passo a passo meio incontornável são ideias que você precisa é, cumprir né? assim, é a ideia para fazer algo, não é ainda o programa de computador. É a ideia para o programa de computador realizar alguma coisa. Há também quem identifica nos algoritmos o que está disposto no inciso 2 da lei: esquemas, planos ou regras para realizar atos mentais, jogos ou negócios. De fato, se parece com isso: né? regras para realizar atos ou negócios ou funções num programa de computador. Né? Então, são as regras. Para se chegar a um objetivo qualquer. Então, muitas pessoas vão dizer: olha, os programas de computador, não há dúvida, são protegidos por direitos autorais. Já os algoritmos, será duvidoso se são protegidos, porque muitos autores, inclusive José de Oliveira Ascensão, né, o maior autoralista em língua portuguesa, vai dizer: olha, algoritmos não são protegidos por direitos autorais. Alguma, é, algumas. É, decisões ou, ou alguns exemplos né, de como se aplica o artigo oitavo, que podem nos ajudar a pensar sobre os algoritmos. Só que uma decisão da STJ dizendo, olha, não existe proteção para seguro, né, uma, uma, uma seguradora havia criado um seguro para ressarcir danos decorrentes de danos ambientais por acidentes de transporte. Então, houve uma, imagina né, que tem um um caminhão com um produto altamente tóxico, e esse caminhão tomba no rio, o produto é liberado e há um acidente ambiental no rio. Uma seguradora desenvolveu esse, esse é, tipo de seguro e uma outra seguradora desenvolveu o mesmo tipo de seguro. E essa disputa foi para no STJ, e o STJ entendeu que não havia. Qualquer tipo de plágio, porque se tratava essencialmente de uma ideia. Né? Então, é nisso que consiste a não proteção das ideias. E aqui não havia é, proteção né, pelo, pela decisão da STJ, nem por direito autoral, nem por concorrência desleal, nem por nenhum outro tipo de propriedade intelectual, mesmo pelo, pelo direito civil. Porque entendeu que não havia nem mesmo quebra de confiança e enriquecimento ilícito. Né? Então, esse aqui é um exemplo de ideia não protegida. Um outro exemplo são os formulários em branco. Muitas vezes os algoritmos servem para criar um passo a passo que se assemelha um tanto com o formulário em branco. Né? Que você vai preenchendo e o formulário em branco vai levando você para outros campos. Um formulário em branco um pouco mais. Sofisticado não desse, não esse aqui. Você põe nome, sobrenome, e-mail, telefone e a mensagem. Mas, né, um, um formulário um pouco mais sofisticado, um tipo de um type form que você vai preenchendo e dependendo de como você vai preenchendo, outras perguntas vão aparecendo. Não deixa de ser um formulário em branco. O algoritmo estaria por trás desse formulário em branco. E isso também nos leva, né, a a, a falar de funcionalidades, proteção de funcionalidades que, que tem muito a ver muito associado às ideias. Você deve se lembrar de uns anos atrás, quando o, o Facebook tentou comprar o Snapchat, e o Snapchat, o dono do Snapchat, se recusou à venda, e aí o que o Instagram e o Facebook fizeram foi incorporar as funcionalidades do Snapchat, que eram novidade à época, como os stories, e hoje não se concebe mais uma rede social visual. Né, que não tenha essa funcionalidade. Né? O Facebook é tomado de stories até o WhatsApp, né? o Instagram, o TikTok. Então, esses vídeos curtos é, que, que foram popularizados pelo Snapchat foram copiados por outras redes, mas é, isso não, não configurou uma violação de direito autoral, porque é, é claramente uma ideia né? a ideia é de você incorporar vídeos curtos. Numa determinada rede. E aí, onde é que a gente inclui né, os algoritmos? Entre as obras protegidas pelo artigo 7 ou entre as criações intelectuais, não são obras, entre as criações intelectuais não protegidas do artigo 8? Né? É, a, a doutrina, de modo geral, opta pelo artigo 8: ao dizer, olha, os algoritmos são ideias, os algoritmos são regras, então não deveriam ser protegidos por direitos autorais. Então, a pergunta aqui pode se considerar como algoritmo a soma do código-fonte, mais orientações, anotações, documentação? Não, não. Com certeza não. Porque o algoritmo não é o código-fonte, o algoritmo não é o programa. O algoritmo pode estar, até onde eu entendo, né, eu não sou técnico, mas pelo que eu já li, o algoritmo é, vai estar incorporado ao programa para que o código-fonte faça. Aquilo que o algoritmo propõe que seja feito. Mas o algoritmo não se confunde com o código-fonte. O algoritmo precede o código-fonte. O algoritmo é a tomada de decisão que instrui o programador para que ele construa o código-fonte. O algoritmo precede o código-fonte. Eu acho que isso, isso aí vai ficar mais claro daqui a pouquinho, tá bom? Quando a gente entrar mesmo na, na ideia de algoritmo. Eu vou trazer algumas definições. É, mas Posso fazer uma pergunta? Por pode, favor? claro, pode fazer. Uh, fiquei um pouco confusa aqui uh, quando falou do Snapchat e do Facebook, onde uh, copiaram essa parte do, dos stories uhum. e que não foi aceito, digamos assim, porque não, uh, não perceberam que, fosse, que isso era só uma ideia. No caso de programa de computador, imagino eu tenho um, uma aplicação inteira e já uh, registrei a, a minha aplicação, mas alguém copiou uma única funcionalidade. Isto seria possível ou, ou não? A pergunta Olha, é: se a cópia de, do programa inteiro é que é válido ou se for apenas uma funcionalidade já deixa de ser? Obrigada. Eu vou. Imagina, um prazer assim. obrigado pela sua pergunta. Eu vou lhe responder agora quando eu falar de programa de computador, tá bom? Daqui a cinco minutinhos eu respondo a sua pergunta. É, mas só já antecipando, assim, né? é, o que a lei protege é o código-fonte. O que a lei protege não é a funcionalidade, o que a lei protege não é a ideia. É, se eu tenho um programa que faz determinadas coisas e você... Gosta do meu programa e constrói um outro código fonte para fazer as mesmas coisas, não há violação de direito autoral. Haverá violação se você copiar meu código fonte, mas se você não copiar ou se houver aí se houver outra coisa, se houver concorrência desleal porque você fez uma interface muito parecida com a minha que vai confundir os usuários. Aí sim. Mas a ideia apenas não é não é protegida. Como é seu nome, você que fez a pergunta agora oralmente? Danila. Desculpa? Danila. Danila. Ok, Danila, é... eu já te respondo, tá bom? Aí, quando eu, eu tiver respondido, eu volto a falar com você para ver se ficou clara a, a minha resposta, tá bom? Mas é daqui a cinco tá. minutinhos. Tá bom. Falamos que programas de computadores são, são protegidos por direitos autorais, está lá no artigo 7 Vamos agora, agora olhar a lei de programa de computador. Nos anos 60 e 70, os computadores eram enormes, né? os primeiros computadores eram enormes e os softwares ficavam dentro de hardwares e não, não havia interoperabilidade entre máquinas. Você vendia tudo como uma coisa só. Você comprava esses computadores enormes junto com o software que vinha dentro deles. Então, foi só a partir dos anos 80, quando o software passa a ser um bem separado dos computadores, que passa também a haver essa preocupação com a proteção aos softwares. E havia uma dúvida mesmo, né? antes da nossa lei aqui de 98, havia uma dúvida sobre como é que eu protejo o software, por patente ou por direito autoral? Isso foi discutido durante algum tempo, e nos Estados Unidos se optou pela proteção por direito autoral, inclusive porque a proteção por patente é mais curta, como veremos. De modo geral, a patente dura 20 anos. E programa de computador, dura a proteção dura 50. Então, uma das possíveis razões foi o fato de a proteção por patente ser mais curta do que a proteção por direito autoral. Então, é... Já nos anos 80, né, se, se opta por essa proteção por direito autoral, e isso vai repercutir na lei brasileira de 98, que eu já mencionei para vocês. O artigo 1 da lei define o que é um programa de computador. Natália, não, a interface não é protegida pelo registro. É, o registro do, do programa de computador, como todo direito autoral, o registro é facultativo, você nem precisa registrar. Então, a sua pergunta poderia ser o seguinte: a interface é protegida pelo código-fonte? E a minha resposta também seria não. Porque o código-fonte, quando, quando o código-fonte, o código-objeto, são executados no computador, provavelmente a interface aparece. Mas não é isso que vai proteger a interface. Porque você pode, imagino eu, construir uma interface muito semelhante àquela com outro código-fonte. E aí, o problema não é a violação do direito autoral, porque não há violação de direito autoral. Imagina o seguinte, Natália: você faz um site para vender camiseta, tá bom? Você vende camisas. Você faz um site que tem uma interface. Eu vou lá, no seu site, vejo o seu site, e faço com outro código-fonte diferente, ou seja, eu não copiei o seu direito autoral, faço uma interface praticamente idêntica. Quem olha para a interface do meu site acha que está vendo o seu. Houve violação de direito autoral? Não, não houve violação de direito autoral, porque não houve violação do código-fonte. Mas há concorrência desleal? Há concorrência desleal, porque eu estou usando de um modo fraudulento para desviar os seus clientes em favor dos meus, como se né, eu estou usando de, uma, de um. Quer dizer, se há concorrência desleal. É possível que haja concorrência desleal, é um argumento aceitável que haja concorrência desleal. Porque eu estou me valendo de um meio fraudulento para desvio de clientela. Respondi sua pergunta, Natália. Sim, professor, obrigada. Ótimo. É, aqui, é, artigo 1o: Programa de computador é a expressão de um conjunto organizado de instruções em linguagem natural ou codificada, contida em suporte físico de qualquer natureza. De emprego necessário em máquinas automáticas de tratamento da informação, dispositivos, instrumentos ou equipamentos periféricos baseados em técnica digital análogo para fazê-los funcionar de modo e para fins determinados. Né? Então, temos aqui os elementos: expressão. O programa de computador é a expressão. Então, é importante, gente, a gente ver né, que o programa de computador não é a ideia. O programa de computador, o que é protegido, é a expressão dessas instruções. Na linguagem natural, humana ou codificada, que esteja no suporte físico, né? ele não vai atuar no ar, né? na atmosfera, para ser utilizado em máquinas e que use técnica digital ou análoga. Com relação à expressão, o Manuel Joaquim Pereira dos Santos, né? que tem o livro mais importante no Brasil sobre proteção de programas de computador, está ali a referência, né? diz o seguinte. O grande efeito dessa redação é explicitar que a proteção autoral se restringe ao programa de computador enquanto forma de expressão de um conjunto de instruções, e não enquanto conjunto de instruções em si mesmas, ou seja, enquanto soluções técnicas ou métodos de operação. As soluções técnicas e os métodos não são protegidos por direito autoral, porque estão lá no artigo 8, dizendo não são objeto de proteção. Né? Os métodos, as fórmulas matemáticas. O um conjunto de regras, né? nada disso é protegido por direito autoral. Ou seja, ainda que o termo expressão não seja, não seja contido na definição legal de programa de computador, resulta que proteção autoral, assim como ocorre com as demais obras intelectuais, incide exclusivamente sobre a forma de expressão. Então, assim, é a forma de expressão que gera a proteção por direito autoral. Não é a ideia. Contida no programa de computador. O regime da proteção é aquele conferido às obras literárias. Né? Isso também a gente já viu na lei, lá no artigo 7 da Lei de Direito Autoral, está falando do programa de computador. Então, seria um contrassenso que a lei de programa de computador não dissesse que existe a proteção via obra literária. Só que isso aqui é um programa de computador. Como é que pode ser protegido como, como uma obra literária, como um poema, como. Uma crônica, né? ou como um romance. É estranho, porque, de fato, né? a, a, a Convenção de Berna fala: olha, a, a proteção por direito autoral se confere às obras artísticas, literárias e científicas. Um código-fonte não é nenhuma obra artística, nem obra literária, nenhuma uma obra científica. É uma obra técnica. Né? Ele é escrito de uma maneira que possa ser lido por um. Por uma máquina. Ele não é uma obra científica. Né? O, um, um tratado científico é uma obra científica, mas um código de programa de computador é uma obra técnica. Não deveria estar ali, mas está. Como eu falei, né, nos anos 80, precisava-se optar por uma forma de proteção e optou-se pela proteção por direito autoral, embora ele claramente seja uma figura estranha. Tanto é assim. Que a própria lei de programa de computador diz que o registro é facultativo e tem que ser, porque se o regime é o das obras literárias, temos que incorporar o regime na sua integralidade. Então, o regime é o das obras literárias e, portanto, o registro é facultativo. Mas se você quiser registrar, você vai registrar num órgão designado pelo Poder Executivo, e esse órgão é o INPI. Que é o Instituto Nacional de Propriedade Industrial. Então, é o INPI que faz o registro de programa de computador, ainda que esse registro seja facultativo. O registro, na verdade, meus amigos, como é facultativo, pode ser feito em qualquer lugar. Mas, os programas de computador poderão, a critério do titular dos respectivos direitos, ser registrados no INPI. Então, isso mostra como os programas de computador são mesmo uma figura híbrida. E aqui, Danila é que chega a sua resposta, né? Agora você, eu vou, eu vou te responder e aí você me diz se a resposta está adequada e suficiente para o que você perguntou. Não constituem ofensa aos direitos do titular do programa de computador, ou seja, aquilo que você pode fazer mesmo contra a vontade do titular dos direitos. A ocorrência de semelhança de programa a outro pré-existente, quanto se der por força das características funcionais de sua aplicação, da observância de preceitos normativos e técnicos ou da limitação de forma alternativa para sua expressão. Então, é, eu posso criar um outro... Já existe um programa de computador. Vamos imaginar que exista um programa de computador para gestão de ações judiciais. É né? um programa que é adquirido por escritórios de advocacia. Um programa para gestão de ações judiciais. E aí eu vejo esse programa, acho esse programa muito interessante e faço um outro programa com as mesmas funcionalidades que são importantes para um advogado gerir uma ação judicial. Há violação de direito autoral? Não, não há, a menos que haja uma cópia do código fonte e do código objeto do, do programa anterior. Mas, se não houver essa cópia do código, não há violação de direito autoral, porque as funcionalidades. Está aqui, né? as características funcionais de sua aplicação. As funcionalidades de um programa não podem ser invocadas com exclusividade pelo seu titular, porque isso seria o mesmo que ele invocar exclusividade sobre uma ideia. E ideias não podem ser objeto de exclusividade. Danila, respondi a sua pergunta? Uh, acho que sim, uh, mas surgiu uma outra pergunta, posso? Claro, pode, à vontade. Seria uma violação do direito uh, de, de autor se copiar o código-fonte por inteiro ou imagino que copiam apenas algumas partes? Aí já. Já é uma violação ou não? É, copiar o código-fonte por inteiro certamente é uma violação. A cópia de é, pequenos trechos, se, se, alguém puder faz, se alguém puder fazer o um favor, porque eu não vou poder é, colocar agora aqui, eu não posso sair da tela, procurar na lei 9609, esse artigo 6 tem quatro incisos. Se alguém puder copiar os quatro incisos e colocar aqui no chat, a gente vai ver quais são as limitações. É, a primeira, por exemplo, eu me lembro da primeira, que é você poder fazer uma cópia de backup. Né? Então, você pode, é, para seu uso privado, fazer uma cópia para é, salvaguardar seu. O... Isso daí, gente, acontecia antigamente, né? quando a gente comprava. Software em um CD-ROM? Obrigado. Alguém já colocou aqui. Aqui vem a resposta para você. Obrigado, Letícia. Danila, a resposta vai. A primeira parte da resposta vai estar no que nós temos aqui nas limitações, tá? Que está no chat. Não constitui ofensa. Então, o primeiro item, a reprodução, não só, exemplar de cópia legitimamente adquirida para salvaguarda. Então, eu comprava um CD-ROM, um software no CD-ROM, e fazia uma cópia para o caso de eu perder o CD-ROM. Não tinha problema nenhum. Item 2. A citação parcial do programa para fins didáticos, desde que identificados o programa titular de, de direitos respectivos. Então, eu posso usar é, né, trechos do, do código do programa para fins didáticos. A terceira foi o que a gente viu aqui: a ocorrência de semelhança de programa a outro. E a quarta é a integração de um programa mantendo suas características essenciais a um sistema aplicativo ou operacional. Então eu vou fazer a integração. Aqui é, nós não temos, como você pode ver, Danila, nenhuma referência no que diz respeito às limitações de programa de computador, leis de programa de computador, nenhuma referência ao uso de um trecho. Se você copiar o código fonte inteiro, não há a menor dúvida da violação. Mas e um trecho, aqui não tem. Contudo, vou colocar aqui no chat, tá? Se você for na Lei 9610, artigo 46, 3 e 8, você vai ver que a lei de direitos autorais permite a cópia de pequeno trecho de uma obra em outra. Como a, o, os programas de computadores estão sujeitos ao, ao regime da lei de direitos autorais, me parece possível. Que você copie um trecho de, de um código-fonte em outro, sem que isso caracterize violação de direito autoral. Agora, isso pode gerar discussão? Pode. Tem uma discussão grande entre Google e Oracle, porque o Google teria copiado trechos do código-fonte. Aí eu acho que você tem que discutir se, se esse trecho do código-fonte é um trecho essencial para o programa, não é essencial para o programa. É é um trecho que faz o programa fazer uma coisa que todos os programas fazem, é algo de, entre aspas, tá? Porque não, tá, não estou sendo técnico, de domínio público, ou seja, de acesso público. Eu acho que vai depender de que trecho é esse. Mas, em tese, me parece possível, não pela lei de programa de computador. Obrigado, a Letícia está colocando aqui os incisos 3 e 8. Mas pela lei de direitos autorais né? que diz. Permite a citação em livros, jornais, revistas ou qualquer outro meio de comunicação de passagens de qualquer obra para fins de estudo crítico-polêmico, na medida justificada para o fim atingir, indicando o nome do autor e a origem da obra. Aqui é mais para crítica, polêmica, que talvez fosse o código-fonte que você critique num livro né, é, sobre código-fonte. Mas o inciso oitavo me parece aplicável A reprodução em quaisquer obras, ou seja, num código-fonte, de pequenos trechos de obras preexistentes, ou seja, códigos-fontes preexistentes ou de obra integral contra arte plástica e sempre que a reprodução em si não seja o objetivo principal da obra nova, então o novo código fonte não serve apenas para copiar o trecho do código-fonte anterior, que não prejudica a exploração normal da obra reproduzida, ou seja, esse código-fonte novo que copia o código anterior não pode ser um impedimento a que o código anterior seja explorado comercialmente, nem prejudique os legítimos interesses dos autores. Me parece que é possível, pelo menos em tese. Respondi sua pergunta, Danila. Conseguiu ouvir, professor? Não, não ouvi, agora que eu estou ouvindo. Ah, não. Não, eu disse que respondeu sim, obrigada. Ótimo, obrigado. Havendo outra pergunta, só falar, estou aqui à disposição. É, bom, então essa é a proteção por programas de computador, né? lembrando que, que é, o algoritmo não é um programa de computador, a gente poderia ter né, enquadrado ali os algoritmos entre as obras, mas de direito autoral, mas boa parte da doutrina vai entender que não, que eles são ideias, que eles são métodos, que eles são regras, então não poderia proteger por direito autoral. Como programa de computador, ele não pode ser protegido porque ele não é um programa de computador. Será que algoritmos e sistemas de inteligência artificial eu consigo proteger por patentes? É, eu não sei se o Gil Gil quer fazer uma pergunta, Gil? Quer? P pode fazer, por favor. É, bom dia a todos. A questão que eu tenho, que eu trago aqui, é o seguinte: ah, nos primórdios da, da computação, nós tínhamos uma linguagem de máquina. Uhum. que era em função dos processadores, né, da, da lógica de processamento dos processadores, que era devido aos fabricantes. A questão que eu trago é a seguinte: se o programa é, em assembly, que é a primeira linguagem que todo mundo usa, de um pouco mais de nível e não linguagem de máquina, é, tem determinadas funções do processador que tem que ser comum a qualquer outro programa que eu venha utilizar. Então, como é que, isso, como é que fica essa questão? O cara estaria copiando o que, eu, o que eu desenvolvi, mas ele não tem como fugir, porque ele tem que usar as me, os mesmos códigos, porque é em função do processador que ele está usando, uhum. que deve ser igual ao meu. Ótima pergunta, Gil. Olha, eu não posso te responder tecnicamente porque eu não sou um técnico em informática. Hum. Eu posso te responder do ponto de vista do direito autoral. Se não existe outra forma de fazer, é, existe uma teoria no direito chamada teoria da fusão, ou merger doctrine, que diz exatamente isso. Se não existe outra forma de você expressar aquela ideia, não hum. existe outra forma de você... É, é, exigir que a pessoa transforme aquela ideia em algo concreto, né? De outro jeito, se existe uma limitação, uma impossibilidade de eu expressar aquela ideia de mais de uma maneira, eu não tenho como explicar isso de outra forma. Por exemplo, é, vamos imaginar que você queira numa aula de matemática, você fala assim. O sistema, o, o, o sistema numérico utilizado no Brasil é o sistema decimal e composto dos algarismos né, de 0 a 9. Eu não tenho outra forma de explicar isso. Né? A forma de explicar isso é assim: é, se, eu, se eu tenho uma restrição com relação à forma de explicar, eu não posso exigir. Que você, meu concorrente ou, ou outra pessoa, né, explique de uma maneira diferente se não existe uma maneira diferente de explicar aquilo. Então, pelo que está me falando, né, eu, eu conduzo a sua pergunta, sem olhar para o aspecto técnico que eu desconheço, mas a sua pergunta eu conduzo a essa explicação da Merger Doctrine. Se você me diz, olha, é, para que, que aquela funcionalidade seja atendida é indispensável que o código seja esse. Bom, se é indispensável que o código seja esse, não tem jeito, o código tem que ser esse, não tem outra forma. Hum, tá bom, Gil? Tá. Entendi. Pelo tá. menos okay. é como se responde pelo direito autoral. Okay, tá bom? Obrigado. Nada, imagina. Seguindo agora, né, proteção é por patente, né? Será que será que há uma proteção por patente? Nós aqui Estamos olhando, então, para o outro lado da propriedade intelectual, que é a propriedade industrial. Saímos da lei de direitos autorais, saímos da lei de software, vamos para a lei 9.279, de 96, que abrange marcas, patentes de invenção, modelos de utilidade, industrial, repressão às falsas indicações geográficas, repressão à concorrência industrial. Esse aqui é o conteúdo da propriedade industrial. Aqui eu volto ao tema que eu falei para vocês, né, que criação é diferente de invenção, que é diferente de descoberta. Criação é a manifestação do intelecto. Até uma ideia é uma criação. Um texto é uma criação. Uma invenção é uma criação. A marca é uma criação. Tudo é tudo que vem da mente humana é uma criação. A invenção é um tipo de criação. Assim como a obra do direito autoral é um tipo de criação, a invenção é um tipo de criação. A invenção é a criação intelectual de efeito técnico ou industrial. Então, temos que ter aqui um efeito técnico. E a descoberta é algo que você encontra na natureza, você não criou, você não usou a inteligência humana, você não usou o intelecto humano para produzir nada, você encontrou algo na natureza. Vamos ver onde é que as patentes se enquadram aqui. Estou lendo a lei agora, a lei, né? já falei para vocês, essa lei aqui, 9.279. Ao autor de invenção ou modelo de utilidade será assegurado o direito de obter patente. Então patente é aquele direito conferido ao autor de uma invenção ou modelo de utilidade. É patenteável a invenção que tenha como requisito novidade, atividade inventiva e aplicação industrial. Então para uma patente ser conferida, essa invenção tem que ser nova, tem que ter atividade inventiva e aplicação industrial. Né? E o que, que é? No que, que isso consiste? Imagina uma época em que não tinha telefone. Né? Eu queria falar com alguém, eu tinha que ir até a pessoa, ou mandar um recado, ou mandar uma carta. Né? E aí surge o primeiro telefone. Não havia telefone, agora existe o telefone. Esse telefone rompe com o chamado estado da técnica. Então, eu concedo, posso conceder, um, uma patente de invenção ao telefone. Quando eu era criança, lá em casa tinha um telefone esse aí, Eu confessando minha idade aqui, tinha esse telefone preto de disco. E os telefones depois, né? Todo mundo aqui já viu, já, pelo menos já viu o telefone fixo. Sabe que os telefones fixos tiveram seus discos substituídos por botões? Quando você troca o disco pelo botão, não, não se trata de uma invenção. Se trata de um modelo de utilidade. A tecnologia mesmo você só tornou o uso daquele bem mais útil, mais fácil, mais pragmático. Então, tornou aquele bem né, de uso facilitado. Isso é um modelo de utilidade. Né? O modelo de utilidade é uma de uma pequena invenção, uma invenção menor, né? uma invenção, uma invenção sem um efeito técnico tão amplo. É patenteável a invenção que atenda aos requisitos de novidade, atividade inventiva e aplicação industrial. A invenção do modelo de utilidade são considerados novos quando não compreendidos no estado da técnica. Então, a novidade é caracterizada quando a criação não está no estado da técnica. E o que é estado da técnica? A lei também fala o que é. É constituído por tudo aquilo tornado acessível ao público antes da data de depósito ou pedido de patente, por descrição escrita ou oral, por uso ou qualquer outro meio no Brasil ou no exterior. Então, gente. A Novidade, né? quando você fala num uso novo, né? tem novidade, a novidade é absoluta, não pode ser. Não, essa tecnologia não pode existir nem no Brasil, nem no exterior, nem por um conhecimento oral, nem escrito, assim, não pode, tem que ser absolutamente novo. Não, não dá para a gente entrar aqui em detalhes de patente, porque não, não é o objetivo, é né? só uma visão superficial, é claro que esses, esses requisitos. Nem sempre são cumpridos. Os Estados Unidos não observam esses requisitos com o mesmo rigor que outros países, mas, em tese, é isso. A novidade tem que ser absoluta. A invenção é, segundo requisito, atividade inventiva. A invenção é adotada da atividade inventiva quando, para um técnico no assunto, o resultado não seja evidente ou óbvio. Então, aquilo que um técnico no assunto falar, ah, essa novidade que você está propondo, essa invenção, não tem atividade. Ela é óbvia. Você está falando aqui, é óbvio. Por exemplo, discutiu-se um tempo atrás se poderia haver patente no Japão de um produto criado no Brasil, que é o copulate, que é um chocolate de açúcar. E... e o que o que se alegou na época é que havia se é, incluído lecitina de soja. E os técnicos, claro, isso é óbvio, isso aí não, não, não caracteriza atividade inventiva É óbvio colocar lecitina de soja nesse nesse composto. Então, não merece uma patente. Análise, eu não sei se é óbvio ou não é, né mas eu não tenho esse domínio. Os técnicos no assunto é que precisam saber. E tem que ter aplicação industrial porque o termo industrial aqui separa. A propriedade industrial da propriedade literária, artística, científica, daquela protegida por direitos autorais. Então, uma patente tem que ter novidade, atividade inventiva e aplicação industrial. Só que a própria lei, isso aqui, gente, só para vocês entenderem, né? quando a gente fala de patente, está falando de invenção. Né? Uma patente de uma invenção, de uma criação intelectual que caracteriza uma invenção, uma solução técnica para um problema técnico. Mas a lei também vai dizer o que, que não é invenção. E lá no artigo 10, né, tem vários itens, a gente não vai passar todos, só os que estão marcados aqui, né, indicados em vermelho. Não se considera invenção nem modelo de utilidade. Então, isso aqui não é invenção nem modelo de utilidade, portanto, não pode obter uma patente. Item um, métodos matemáticos. Item 2, concepções puramente abstratas. Item 3, esquemas, planos, princípios. Ou métodos comerciais, contábeis, financeiros, educativos, publicitários, sorteio de fiscalização. Esses termos se aproximam dos algoritmos. Métodos, né? concepções abstratas, ideias, esquemas. Essas coisas se aproximam dos algoritmos. E certamente o programa de computador não é protegido por patente, porque está escrito ali. Então, o programa de computador em si não é protegido por patente. O algoritmo é uma invenção? Não parece ser uma invenção. Uma invenção técnica? Não. O algoritmo não é uma invenção técnica. Então, o algoritmo não parece ser passível de proteção por patente, nem tampouco os programas de computador em si. O NPI daria uma patente para um programa de computador embarcado num dispositivo físico, mas para o programa de computador sozinho, não, porque o regime de proteção aos programas de computador é o do direito autoral. Então, programas de computador não podem ser patenteados. E aqui, só porque eu tinha mencionado isso antes, né, as patentes são protegidas por 20 anos, enquanto o direito autoral nos programas de computador é 50 anos. Por isso que é mais interessante. Não sei se é muito prático, né, os programas de computador entram em desuso com muita rapidez. Mas o. o Talvez um dos objetivos lá atrás fosse proteger os programas de computador por um prazo maior de 50 anos e não de 20. A terceira hipótese, depois de direito autoral, depois de patente, é a proteção por segredo de negócio. Segredo de negócio não é, vocês devem se lembrar, né? Deixa, eu vou até voltar aqui. Quando está falando de patente, olha só. A lei fala em marca, patente, desenho industrial, indicação geográfica, concorrência desleal. Não fala em segredo de negócio. O segredo de negócio não está na lista dos bens protegidos pela propriedade industrial. Mas não está na lista explicitamente. Implicitamente está. E eu vou mostrar para vocês. Vamos voltar lá. Segredo de negócio. Aqui é um texto né, extraído de um site... Esse texto foi escrito pela Elizabeth Casnar que é o maior nome no Brasil sobre segredo de negócio, e ela fala: o segredo de empresa, sinônimo, portanto, segredo de negócio ou informação confidencial, representa o gênero agrupante de duas espécies: os segredos industriais, que abrangem, entre muitos outros exemplos possíveis, os processos de fabricação, as fórmulas de produtos, os dados técnicos de pesquisa e desenvolvimento, e os segredos comerciais, como os projetos de lançamento de novos produtos ou serviços, os estudos de marketing, os resultados de pesquisas de mercado as listas de clientes ou fornecedores, os métodos internos de trabalho e os estudos financeiros, tais como previsões de lucros, precificação, etc. Para definir o objeto deste verbete, percorra o caminho prévio indispensável de examinar e demarcar os requisitos que devem estar cumulativamente presentes. Então, aqui né, ela está dando uma noção do que são esses segredos e aqui exemplos consagrados de segredos. O primeiro exemplo, gente, é O algoritmo do Google. Então, o algoritmo é sempre referido como objeto de um segredo. Se Google, né? o algoritmo secreto. É, antigamente, o, o, se eu perguntasse aqui para vocês qual o segredo comercial que todo mundo conhece, todo mundo ia falar Coca-Cola, né? a fórmula da Coca-Cola. É, é Todo mundo sabe disso, né? que é o um segredo guardado a sete chaves. Mas hoje, eu acho que. O exemplo mais evidente é justamente o algoritmo do Google. Como é que o Google faz o ranqueamento das, das páginas? Né? Existe, uma, existe um algoritmo que é incorporado a um software ou que, ou que leva à criação desse programa de computador, que efetivamente faz o ranqueamento. Mas, para trabalhar né, para a criação do software, você precisa da definição desses algoritmos, desses cálculos matemáticos que né, que o algoritmo promove. O molho especial do McDonald's, né? todo mundo lembra da musiquinha do Big Mac, o, o molho especial do McDonald's, e antivírus em geral. Né? Até porque é um, é um segredo muito importante né? nos antivírus que haja um algoritmo de tomada de decisão para indicar se aquele, é, se aquele item está ou não contaminado com algum vírus digital. E isso tem que ser mesmo um segredo, porque senão se torna. Mais fácil não só para competidores é, usarem as mesmas tecnologias de, de detecção de, de itens contaminados, como também fica mais fácil contornar essa, essa é, vacina né, que, que os antivírus propõem contra os, os itens contaminados digitalmente. Então, esses aqui são exemplos trazidos. Né, como segredos comerciais. Os segredos são protegidos, continuam na lei de propriedade industrial, e os segredos são protegidos transversalmente ou diagonalmente, porque, embora eles não apareçam lá na lista de cinco coisas, quando a gente vai no artigo 195, que é o artigo que trata do crime de concorrência desleal, a gente vê nos itens. 11 e 12, o seguinte: comete crime de concorrência desleal quem divulga, explora ou utiliza-se sem autorização de conhecimentos, informações ou dados confidenciais utilizáveis na indústria, comércio ou prestação de serviços, excluídos aqueles que sejam de conhecimento público ou que sejam evidentes para um técnico no assunto, a que teve acesso mediante relação contratual empregatícia, mesmo após o término do contrato. Então, o segredo. Está protegido de maneira indireta, como um crime de, con de concorrência desleal, se for divulgado. O item 12, é a mesma coisa. Divulga, explora, utiliza sem autorização de conhecimentos ou informações a que se referem o inciso anterior, obtidos por meios ilícitos ou a que teve acesso mediante fraude. Então, de novo, né, é, temos os, o, os segredos protegidos indiretamente por meio da concorrência desleal. Aí a, a detenção é. É, assim, é crime né então tem uma pena e essa pena é baixa na verdade a concorrência desleal se resolve muito mais e muito melhor por meio de uma indenização no âmbito civil né porque os danos materiais econômicos normalmente são muito mais amplos do que uma reparação por meio da prisão de alguém que tenha cometido um crime de concorrência desleal a LGPD inclusive Fala em segredo comercial e industrial várias vezes, eu nem trouxe todas as vezes, mas aqui mostra uma clara associação entre a LGPD, segredo comercial e algoritmo, como vocês vão ver. Por exemplo, trouxe só três exemplos, mas tem vários outros. O titular tem direito ao acesso facilitado às informações sobre o tratamento de seus dados, que deverão ser disponibilizadas de forma clara, adequada e extensiva, acerca de, entre outras características previstas em regulação. Regulamentação para atendimento do princípio da livre acesso, forma e duração do tratamento observado em segredos comercial e industrial. Ou seja, eu tenho o direito, eu, eu é titular dos dados, tenho o direito de saber como se dá a forma e duração do tratamento observado os segredos comercial e industrial. Então, não posso ser obrigado, não posso obrigar a empresa a me dar informações que atentem contra esses segredos comercial e industrial, certamente relacionados a algoritmos. Algoritmos, né, porque o tratamento de dados não vai ser manual, é né, tratamento de dados em larga escala, inteligência artificial vive de algoritmos. sem algoritmo não tem, né, não funciona. Aqui a mesma coisa, o controlador deverá, parágrafo primeiro, o controlador deverá fornecer sempre que solicitados informações claras e adequadas a respeito dos critérios e dos procedimentos utilizados para a decisão automatizada, observado o segredo comercial e industrial. É claro que a decisão automatizada está por meio de algoritmo, eu não vou ter é decisão automatizada que não seja por meio de algoritmo, de inteligência artificial, senão não vai ser automatizada, vai ser humana. Né? E aqui a, a LGPD está indicando uma proteção por segredo comercial e industrial. Outro exemplo: a autoridade nacional poderá determinar ao controlador que elabore relatório de impacto à proteção de dados pessoais, inclusive de dados sensíveis. Referente às suas operações de tratamento de dados, nos termos de regulamento, observado o segredo comercial e industrial. Então, a autoridade nacional pode, pode determinar o controlador, obrigar o controlador a elaborar esse relatório, mas não pode obrigar o controlador a fornecer informações que digam respeito aos algoritmos que ele usa para o tratamento desses dados. Por isso que é. Né, por isso que se observa aqui o segredo comercial e industrial. E aí meus caros, a gente entra no último ponto, né, que é a proteção aos algoritmos em si. A gente já viu a proteção por direito autoral, a proteção por patente, a proteção por segredo industrial, né. Agora vamos olhar para os algoritmos, vamos tentar entender como o que eles são. Né? Eu já dei aqui, já fiz algum trailer com vocês sobre o que seriam os algoritmos, mas vamos tentar entender o que, que eles são é, de uma maneira um pouco mais precisa, para também tentar entender Onde é que se enquadra a sua proteção? tá? O que é um algoritmo? Aqui, uma definição que eu tirei do Tecnoblog, né, que é um blog autoexplicativamente, não um blog de tecnologia, que explica o algoritmo da seguinte forma: Quando você está escrevendo um programa, você o faz na forma de linhas de código, usando uma entre as diversas linguagens de programação que existem, né, que era o que o Gil estava mencionando anteriormente, inclusive, né, fazendo referência. É uma linguagem de programação. No entanto, antes de começar a codar, é preciso definir o que você quer que seu programa faça. Para isso, é preciso definir uma série de regras e passos que o programa deverá executar como forma de realizar a tarefa desejada. O algoritmo é esse conjunto de regras. De maneira geral, ele compreende uma sequência finita de ações executáveis, passos, para resolver um problema, ou, no caso mais comum em ciência da computação, executar uma tarefa. O algoritmo em si não é o programa, mas a sequência de ações e condições que devem ser obedecidas para que o problema seja resolvido. O algoritmo pode ser executado por um computador ou por outro tipo de autômato, como uma máquina eletromecânica programável, ou mesmo por um ser humano, por exemplo, os passos para fazer um bolo ou como ir do ponto A ao ponto B. Então, o algoritmo é sempre essa, esse conjunto de regras. Isso aqui é um exemplo. Né, escrito de uma maneira técnica, mas sobre uma atividade trivial do cotidiano. A lâmpada não funciona, então você tem que se pergunta se assim, a lâmpada estava plugada, se não estava, você pluga a lâmpada. A lâmpada estava plugada. Então o bulbo queimou? Sim, se o bulbo queimou, troca o bulbo. Não o bulbo não queimou. Então tem que comprar uma nova lâmpada. Então, esse aqui é um algoritmo, para verificar se a lâmpada funciona ou não, e por que ela não funciona e como é que você resolve isso. E aí são vários né, os exemplos, assim, que eu. Aqui você tem as indicações né, de fonte, mas comer uma bala, pegar a bala, retirar o papel, colocar a bala na boca. Enfim, esse é o passo a passo. Calcular o troco, levar o valor a ser pago, ler o valor a ser pago, ler o valor que você vai dar para pagar, subtrair o valor um do outro. Enfim, esse é o algoritmo para calcular o truque. Fazer um omelete. Aqui né, as coisas ficam um pouco mais interessantes. Por exemplo, pegar os ovos, pegar a frigideira, pegar o óleo, acender o fogo, colocar o óleo, quebrar os ovos, colocar os ovos na frigideira, mexer os ovos, apagar o fogo, retirar do fogo, comer o omelete. Isso aqui é um, um passo a passo, é um algoritmo. Agora, se você fizer assim, acender o fogo, mexer os ovos, quebrar os ovos, pegar o óleo, não funciona. Mas você vai mexer os ovos antes de quebrar os ovos. Então, a, né, o algoritmo tem que ser construído de uma maneira lógica que faça. Não pode ser qualquer coisa. Né? O passo a passo tem que estar muito bem definido. É esse passo a passo que vai fornecer os elementos para que o programa seja construído de uma maneira a atender ao seu desejo. E uma vez que os algoritmos estejam incorporados nos programas, o que, que eles fazem por nós? Por exemplo, recomendação de tudo né, de filme. Aqui, recomendado, né? Um filme, Casa Gucci. Sem nem porque recomendaram isso para mim, eu achei o filme bem ruim para falar a verdade. Mas, enfim, estão recomendando o algoritmo aqui da Amazon, não funcionou muito bem, porque achou que eu fosse gostar, eu achei esse filme bem ruim. Mas recomenda filme. É, Facebook, recome você não consegue mais ver todas as, as postagens de todas as pessoas que você segue há muitos anos, né? O Facebook, com base no algoritmo, decide o que você vai ver. O Instagram, com base no algoritmo, decide o que você vai ver. O Spotify, com base no algoritmo, sugere músicas para você. A Netflix desenvolveu, fez um concurso para o desenvolvimento de um algoritmo em 2006, que é o mesmo algoritmo usado ainda hoje, e que, vejam ali, a para o sistema de recomendação da Netflix. O sistema de recomendação influencia 80% no que você vê. Tem que ser um algoritmo muito bem sucedido. 80% do que as pessoas veem na Netflix decorre da satisfação desse algoritmo. Né? Quer dizer, satisfação no sentido de que o algoritmo me ofereceu e eu vou ver. Não satisfação depois de ter visto, mas atender, né, satisfazer o que o algoritmo está propondo. Você vai lá e vê o que o algoritmo propôs. E estima que esse algoritmo consiga preservar para a Netflix né, cerca de um bilhão de dólares por ano. Na retenção de cliente, porque né, ele sugere 80%, você acaba vendo, gosta, na maioria das vezes, e mantém a sua conta na Netflix. A Netflix também usa algoritmo para dispor dos produtos na tela, de modo a que você esteja mais propenso a ver os, os vídeos que estão na esquerda, né, em, em linha reta, do que na horizontal. Então isso é, isso é com, constatado é, cientificamente. Né? É você Você olha mais acho que por conta da, da direção né, da, da nossa escrita, você olha mais para a coluna na esquerda do que para as linhas. e ela também usa os algoritmos para testar cartazes e sugerir cartazes dependendo do seu gosto. então se você gosta mais, você quer ver para você ver Pulp Fiction, se você gosta mais da uma turma, o cartaz apresenta a uma turma. Se você gosta mais do John Travolta, o cartaz apresenta o John Travolta. E aí, gente, já para já ir encerrando aqui, né, é, quando estava preparando a aula, deixa eu ver aqui a pergunta. No caso do software de serviço, que utiliza processamento de linguagem natural para gerar processo, né, o resultado palpável como relatório, Design frame caberia proteção por patente, somente registro de de computador. Olha, precisamente de linguagem natural para gerar processo, determinado resultado palpável. Eu não consigo ver nenhuma forma de proteger por patente. Nenhuma forma. Aqui, tudo, tudo que me aparece, tudo que aparece aqui para mim, né? Ou não é protegido por direito autoral ou a gente protege. Não, não consigo imaginar aqui no seu exemplo nada que me remeta a patente, não. A começar por ser um software, né? Software protegido por direito autoral. Nada que me parece passível de patente, não. Tá bom? É, eu preparando aula me ocorreu uma hipótese. Oh. Oi, quer falar? Sérgio, está me ouvindo? Oi, Tô Isabela, ouvindo. tudo bom? Desculpa interromper. Oi, Isabela. É você... Tudo bem, querido? Tudo. É porque você leu uma pergunta no chat e a gente que está aqui no presencial, a gente está sem acesso ao chat. Se você puder ler em voz alta? Claro! Isso, maravilha! Ah, tá ótimo. A pergunta é assim: no caso de software de serviço, né? software as a service, que utiliza processamento de linguagem natural, PLN, para gerar, resu... para gerar processo. Um determinado resultado palpável como relatório-produto e utiliza infra em cloud, caberia proteção por patente ou somente registro por programa de computador? Então, a gente tem um software, né, um software as a service, que utiliza processamento de linguagem natural para gerar o um resultado como um relatório e utiliza infraestrutura de cloud, né, um, um serviço de cloud. Cabe proteção por patente, tudo que, tudo que foi dito aqui ou não é protegido por nada, né? porque dependendo do que seja esse relatório, ele pode não ter proteção, ou é protegido por direito autoral. Né? É, é o que me parece. É... Deu para entender a pergunta, Isabela? Falei direitinho? É, né? Vocês entenderam? Entenderam, eles entenderam. Então tá. <laughs> funcionalidade não pode ser por patente? Gente, funcionalidade de software é direito autoral ou não é, porque software é protegido por direito autoral. Não consigo imaginar. Uma, né? A lei de propriedade industrial claramente diz não se considerar patente para programa de computador em si. Então, precisa ser embarcado especificamente uma máquina proprietária. Para, para ser uma patente, para o INPI, até onde eu sei... Para o INPI conceder uma patente a um software, o software precisa estar embarcado no hardware. E aí a patente não vai ser para o software, a patente vai ser para o conjunto, tá? Até onde eu sei o software sozinho não tem como ter patente. Uma patente concedida a um software sozinho seria uma patente contra legem, né? A lei claramente diz que não pode ter patente para um software sozinho, tá bom? Preparando aqui a aula me ocorreu o seguinte, é... talvez os algoritmos possam ter uma proteção semelhante a programa de televisão. O programa de televisão não é um tema muito tratado no Brasil e as decisões são meio oscilantes assim. Não se dá, não dá. Imagina. Obrigado a você pela pergunta. Não dá para ter muita certeza, mas é, gente, fotos fotos históricas. Agora, inclusive, pelo falecimento recente do Jô Soares, fica aqui minha brevíssima homenagem a ele. É, eu já usava essas, essas fotos antes, mas é a primeira vez que eu uso né, depois do falecimento dele. Mas é, vejam só: né? jornal de televisão. Um homem e uma mulher numa bancada, com o cenário da redação do jornal atrás, a mesma coisa aqui, a mesma coisa aqui, a mesma coisa aqui. Existe alguma originalidade nessa? V vamos, dizer, vamos fazer uma analogia, tá bom? Não é um algoritmo, mas vamos, vamos imaginar que fosse um algoritmo. Né? Pra, para apresentar. Um, não é um algoritmo, mas para apresentar programa de televisão, eu vou ter um homem, uma mulher, uma bancada e um, e um cenário atrás de um cenário é a redação do jornal. Existe originalidade aqui? Não, é, é tudo igual. É tudo igual. Programa de entrevista. Eu tenho um apresentador, eu tenho uma caneca, eu tenho uma banda, eu tenho um músico né, que interage com o apresentador, eu tenho um cenário urbano. E aqui eu tenho o David Letterman, né? o programa do Joe era muito parecido com o David Letterman. Eu tenho um apresentador, eu tenho uma caneca, eu tenho uma banda, eu tenho um músico, eu tenho um cenário urbano. Se esses elementos fossem um algoritmo, será que eles gozariam de proteção? Não, né? porque eles são triviais e eles são. É, Óbvios, e eles estão disseminados pela, pelo uso. Agora, há programas de televisão em que se discute se há ou não proteção. Um dos casos mais famosos, não é o único, gente, há outros. Mas um dos casos mais famosos é a disputa entre Casos Artistas e Big Brother, em que a ação judicial entendeu que houve plágio. Eu tenho muitas reticências com relação a essa decisão, porque há casos artistas. Que foi acusada de plágio, estreou antes do Big Brother. E aí, como é que você pode ter plagiado um programa que não existe ainda? Mas não importa, tá? O que importa é o seguinte: e aí, em tese, eu acho que esse argumento é um argumento interessante. É As ideias. De um, o o caso dos artistas do Big Brother, se a gente pensar no algoritmo, aqui se parece muito mais com o algoritmo. É. Vamos fazer um reality show, onde eu coloco as câmeras, onde eu coloco os microfones, quais são os jogos, quantas pessoas estão lá, como é que se dá a eliminação, como se dá a votação. São as, é o passo a passo. Teremos 12 participantes, na terça-feira tem a prova do líder, na quinta-feira tem o um paredão, há uma votação popular, no domingo a pessoa é eliminada, tem um jogo, assim, tem um passo a passo. Esse é um algoritmo para fazer um reality show. É, esse é um algoritmo muito mais sofisticado do que um homem, uma mulher, uma bancada e um cenário da, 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 impre, da, da redação atrás. Né? Esse é um algoritmo muito mais sofisticado, muito mais concreto. Quando eu tenho só um homem, uma mulher, uma bancada e um cenário, eu tenho muito poucos elementos. Aqui eu tenho muito mais elementos, eu tenho mais originalidade, eu tenho mais concretude. E aí, olhando para um texto do Manuel Joaquim Pereira dos Santos, falando sobre a proteção do programa de computador, ele diz o seguinte: a problemática depende da maneira como se considera o algoritmo e como se aplica a dicotomia forma-conteúdo ao programa de computador. Como já mencionamos antes, a implementação da funcionalidade. Se dá primeiro por procedimentos lógicos que são executados e depois pelo conjunto, a sequência de instruções que compõe um programa. Se tratarmos o algoritmo como método de operação, sua proteção autoral será inviável, porque ele é um método, e método não é protegido. Se o tratarmos como conjunto de instruções, então o conceito de algoritmo se aproxima daquele de programa em si. Se eu trato de conjunto de instruções, se eu trato do que se chama quando se fala em programa de televisão, se fala em ideia detalhada. É uma ideia detalhada. É uma ideia construída. Não é só uma ideia. É como, é como a sinopse de um filme, é como o um argumento de um texto. É uma ideia trabalhada. E aí o Romano Joaquim Vieira dos Santos fala: isso significa que algoritmos complexos poderiam ser protegidos. Razão pela qual não se poderia dizer que os algoritmos são sempre excluídos de tutela autoral. Acho que pode fazer sentido. Assim como não é todo programa de televisão que vai ser protegido, mas alguns formatos vão ser protegidos na medida em que sejam concretamente mais desenvolvidos, acho que não é qualquer algoritmo que vai ser protegido. Mas pode ser que ele seja protegido se ele tiver sido mais. Quanto mais ele se afastar da ideia, quanto mais ele se afastar apenas de um método, de um conjunto de regras, maior a chance de proteção. E aí isso nos leva à seguinte conclusão: proteção jurídica de algo. Programa de computador, gente, não há a menor dúvida. É protegido por direito autoral e não é protegido por patente. Agora, e algoritmo? Direito autoral? Talvez. Talvez. Vai depender se são algoritmos complexos ou não. Patente, não. Não é possível proteger algoritmo por patente, porque ele não é uma invenção com um efeito técnico. Ele não é isso. Segredo de negócio, sim, até a LGPD parece fazer essa, essa associação. né? É, então, como segredo de negócio, sim. Eu queria concluir estou né? acabando mas eu queria concluir com um texto do Ronaldo. É, que ele publicou na Folha de São Paulo na semana passada, mostrando a importância dos algoritmos e como essa importância pode se multiplicar nos próximos tempos. É, ele fala que o Instagram que conhecemos vai acabar. Né? Aí eu peço licença para ler aqui um trechinho do do texto do Ronaldo, em que ele fala o seguinte: na semana passada, esse texto é de segunda-feira passada, tá? Na semana passada houve muita gente furiosa com as mudanças que o Instagram está implementando. A rede social que surgiu com fotos está cada vez mais tornando-se uma plataforma para vídeos curtos e ficando cada vez mais parecida com o TikTok. Após protestos de influenciadores importantes, como as irmãs Kardashian, o Instagram voltou atrás em algumas das mudanças. No entanto, as reclamações só atrasam o processo. A mudança do Instagram e do Facebook como um todo é profunda e inevitável. Mais do que isso, a reconfiguração das plataformas da empresa tem o potencial de produzir impactos enormes, não só sobre a indústria de tecnologia, mas para a sociedade como um todo. Por isso é importante entender exatamente o que está acontecendo. O Instagram e o Facebook estão gradativamente abrindo mão um do chamado social graph. O termo em inglês diz respeito às pessoas que você se conecta, que decidem seguir você e que você segue. E o mundo em que as instituições coletivas estão cada vez mais enfraquecidas, a sua rede social é o que existe mais próximo do mundo digital e de uma comunidade. É a sua tribo no mundo online, as pessoas que você decidiu acompanhar a vida e que decidiram acompanhar a sua. O algoritmo vai buscar conteúdos produzidos no mundo todo por pessoas que você não sabe quem é e que, podem, e que podem nem viver no mesmo país e mostrar aquele conteúdo para você caso determine que é algo que pode te interessar. Em vez de comunidade, as pessoas vão se conectar com uma massa amorfa e abstrata com a qual não tem nenhuma conexão direta. Para quem produz conteúdo, isso torna o um jogo totalmente diferente. Você não vai falar mais para uma plateia que é sua. Cada conteúdo que você postar vai competir com, por atenção com outros conteúdos postados no mundo inteiro. Sabe se lá onde seu conteúdo irá chegar? E na maioria dos casos, chega somente para desconhecidos ou não chega a lugar nenhum. Em outras palavras, é você contra o mundo. As consequências sociais disso são profundas. Se o Ocidente já vive uma crise de individualismo exacerbado, essas mudanças que estão sendo puxadas pelo TikTok têm a capacidade de aprofundar a atomização das pessoas. Elas dinamitam o último bastião de coletividade ainda possível no universo digital. Nossa tribo será uma só. O algoritmo. Vai importar cada vez menos quem você segue. O algoritmo vai gerar um broadcast incessante e probabilístico, baseado na medição dos nossos estados mentais mais subjetivos. Nuvens de conteúdos globais vão viajar como aves migratórias parametrizadas. Então, isso mostra né, como os algoritmos têm importância e talvez venham a ter uma importância cada vez maior se essas medidas né, anunciadas aí é, pelo. No Instagram e comentados pelo Ronaldo se concretizarem como se está imaginando. Eu encerro aqui, deixando a página do ITS, meu convite para vocês visitarem lá a página do ITS, tem muito material disponível, muito material sobre direito, tecnologia, gratuito, muitas publicações gratuitas sobre inteligência artificial, sobre algoritmo, muitos cursos gratuitos também disponíveis. Reitero meu agradecimento à Isabela, porque eu tenho um enorme carinho. É, minha amiga querida, agradeço imensamente a oportunidade. E caso, caso ainda haja alguma dúvida, e tempo, e alguma oportunidade né, de, de resposta, eu sigo aqui para atender na medida do possível. Obrigado, gente. Sim, Sérgio. Vou só, quando você me permite, só fazer um jabazinho: o IPS claro. Rio. É, tem o, o site e tem a, o perfil do Instagram também, é um centro de formação de excelência, tem muitos grupos de trabalho, muitos cursos gratuitos, eu devo muito do que eu sei de direitos autorais ao Copyright X, que é ministrado pelo, pelo Sérgio também, e eles abrem inscrição uma vez por ano, acho que é em dezembro, né Sérgio? É, sempre em dezembro, as aulas começam na última semana de janeiro ou na primeira de fevereiro. Eu recomendo muito esse curso para quem quer se aprofundar em direitos autorais. Obrigada, Sérgio. Vou passar para a Cônia agora. Imagina. Então, tem uma pergunta do Everton aqui, né? Inteligência artificial tratado como algoritmo, isso ainda é algo? É, Everton, depende, assim, né? Eu no iníciozinho falei, olha, inteligência artificial, do que a gente está chamando? Pode ser um software, pode ser um algoritmo, né? Então, um sistema de inteligência artificial, não sei, né? Vai depender se a gente está falando de. ou é um software ou um algoritmo. Não consigo imaginar uma uma terceira opção é eu tratei das duas né? de software e de algoritmo aqui, tá bom, Everton. Olá Sérgio, aqui é a professora Cone, tudo bem? Oi, Sérgio, para no... a gente te no tudo, para a gente ver no telão, você pode tirar o seu slide? Tiro, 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 claro. Aí a gente vai te ver grandão aqui tirei. Isso bom. É, é lógico quero agradecer muitíssimo a aula, aprendemos aqui um monte. eu acho que ainda tem algumas perguntas né no chat? Ah, você foi respondendo né na sequência. Foi, respondendo. Uh, foi complementar a aula da Renata, vocês dois se entrelaçaram aí sem saber que, que a bom. Renata Lisbrock falou para gente aqui sobre LGPD. e uma pena quem sabe na próxima você está aqui com a gente pessoalmente né? Torcendo, obrigado mesmo. tomara, tomara. Mas que eu estou até hoje, eu nem podia, que eu estou viajando, não estou nem no Rio. Mas eu sei, quem, eu sei. Quem, quem sabe na o próxima eu estou aí. O nosso maior ainda. Uh, alguém aqui da plateia? Alguma pergunta? Você está com uma plateia estrangeira aqui. Maravilhoso. Nós temos três alunos de Cabo Verde <laughs> que Me participaram, que perguntaram. <laughs> tá bom? Então, obrigado. Damos por encerrado. Falar os recadinhos de sempre. Não esqueçam de passar a avaliação diária eh, das, das aulas, depois não esqueçam de anotar todas as informações para responder a dinâmica na quarta-feira e peço o carinho e a gentileza do Sérgio mandar no nosso grupinho lá a sua apresentação para que a gente possa disp disponibilizar para os alunos, tá bom? Tá bom, perfeito. Eu que agradeço mais uma vez a oportunidade. Connie, obrigado a você, obrigado Isabela, obrigado Raquel. Fico muito feliz com essa participação que no ano que vem possa participar de novo. Podem contar comigo. Em suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para a nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo de dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem afundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo não ficará excluído de nosso congresso. E poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir, e todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca!